os novos gêmeos do sertão. Irmãos siameses de Pernambuco nasceram ligados pelo abdômen. É uma situação idêntica das gêmeas cearenses Clara e Clarice, que nós já mostramos aqui. É, você vai ver que a história tem tudo para ter um final feliz outra vez. Wilton e Karine vivem entre o amor e a preocupação com os dois filhos mais novos. Os bebês nasceram unidos pelo abdômen. São gêmeos siameses. Wilton tem 30 anos de idade, Karine tem 26. Eles são casados e estão agora com 4 filhos. Moram num bairro bem pobre, na periferia de Recife. E não é nessa casa que nós estamos vendo, não. É na casa do fundo. E a gente vai conhecê-los agora. Wilton, com licença, Wilton. O casal soube da gravidez de gêmeos apenas no 7º mês da gestação, durante um exame de ultrassom. Aí, como é que foi a sua reação? Eu fiquei assim, eu nunca imaginava que isso podia acontecer comigo. Podemos entrar para conhecer? A família cresceu e a casa pequena ficou ainda menor. A casa deles, 2 cômodos, um armário, uma geladeira, um fogão. Aqui é o banheiro, né? Tem um banheiro e um quarto. É bem pequenininho, assim que eles vivem. Uma TV aqui. E agora nós vamos conhecer o Davi e o Saulo. O Davi e o Saulo, eles estão aqui, estão dormindo, estão tranquilinhos no berço, cabelo pretinho. As crianças são lindas. Davi e Saulo nasceram de 8 meses em uma cesariana no dia 13 de maio. Foi uma emoção muito grande, viu? É. Muito grande. Em 2 meses, os bebês cresceram e hoje pesam juntos 9 quilos. O que está de roupinha amarela é o? O Davi. O Davi, de roupinha amarela. O que está com a roupinha clarinha, mais branquinha? É o Saulo. Saulo, por que que você escolheu Davi e Saulo? Porque é um nome guerreiro. Apesar do choro do Davi, o Saulo continua dormindo. Qual que é o mais tranquilinho? É o Saulo. O que está dormindo? É. O mais agitado? É o Davi. É o Davi. Será que ele ouve? Oi, Davi. Oi, querido. Não precisa chorar, queridinho. O choro pode ser de fome. Aí ele toma um leitinho na mamadeira de 3 em 3 horas. Ou de manhã. Ele quer a chupetinha, a chupetinha. Tá aqui, Davi. Aqui, querido, tá vendo? Ele quer mamar. E são 2 garotos bonitos, hein? Bonitos, olha só. O choro acordou Zeus, o outro filho de 1 ano e 3 meses. O menino dormia na cama de casal, a única da casa. O mais velho, João Vitor, está sempre por perto e o pai ajuda no que pode. E você que não está trabalhando, como tem sido os seus dias aqui dentro de casa? Aqui somos nós dois para tudo, né? Aqui um aqui ajuda o outro aqui. O que a família não sabe é que vem aí um presente indispensável para quem tem tanto trabalho e tão pouco dinheiro para pagar as contas. Paga um aluguel aqui. São 2 quartos, é um quarto dividido ao meio. Quanto você paga de aluguel aqui hoje? R$150. R$150. Quando você viu pela primeira vez, como é que foi? Meu Deus, siamês, como é que é isso? Eu tinha visto, eu tinha noção do que era, mas por onde eles estavam unidos, entendeu? Davi e Saulo estão unidos pelo abdômen e compartilham o mesmo fígado. Um caso que imediatamente lembrou das gêmeas Maria Clara e Maria Clarice, que eu conheci em 2010 em Santa Quitéria, interior do Ceará. Elas também nasceram unidas pelo abdômen e tinham um só fígado. Durante quase 2 anos, o Domingo Espetacular acompanhou a luta das meninas para viver. Foi muito emocionante. Você é muito bonita. E você também, porque você é igualzinha a ela. Oh. Clara e Clarice também tinham origem humilde. Os pais, Dona Regina e seu Jorge, pararam a vida para cuidar das meninas. Como não havia um hospital no Ceará que fizesse a cirurgia, a família conseguiu, na justiça, o direito de fazer a operação em São Paulo, no Hospital das Clínicas. Em
2011, com 1 ano de idade, as irmãs foram separadas em uma cirurgia de risco que durou mais de 4 horas. Os médicos cortaram a pele do abdômen, dividiram o fígado compartilhado e reconstruíram a parede do abdômen com uma tela sintética. Foi um sucesso. As meninas voltaram para casa e foram recebidas com muita festa. Hoje, as gêmeas estão com 3 anos, saudáveis e felizes. Apesar de nascerem unidos, Davi e Saulo também têm muita saúde. Apetite não falta. Karine tem que fazer uma ginástica para mudar os bebês de posição. Tudo com muito jeito e calma. O que mama fica do lado de dentro. Gente, é difícil, hein? É difícil. É difícil, olha, um coladinho no outro. Pronto, já ajeitou. Ai, peraí, minha. Tá cansada? As costas. As costas, dói as costas, né, mãe? Essa marca que nós vemos no corpo dos bebês é um traçado feito pelos médicos. Os irmãos estão sendo preparados para a cirurgia de separação. Estou confiante que vai dar tudo certo. Hoje é a primeira consulta com os cirurgiões que vão separar os irmãos. A operação será neste hospital de Recife. Nós não tivemos acesso ao encontro da equipe médica com as crianças, mas a mãe deu as notícias. Notícia boa? Tudo bem. Karine diz que os bebês estão ótimos e conta que os médicos acreditam que a cirurgia deve acontecer nos próximos meses. Para eles ligar para mim. O hospital adiantou alguns detalhes. Antes da cirurgia, vai ser colocada uma espécie de tela chamada de expansor para aumentar a produção de pele na região abdominal e facilitar a operação. O doutor Wenis Tanuri, do Hospital das Clínicas de São Paulo, foi quem operou as gêmeas Clara e Clarice do Ceará. Ele viu as imagens de Davi e Saulo e acredita que só no momento da cirurgia é que os médicos vão saber se há outros órgãos compartilhados. O cirurgião tem que estar preparado para ocorrer algumas situações de surpresa. Isso pode haver, sem dúvida alguma. No momento do ato operatório, o cirurgião vai optar por aquilo que ele achar que é o melhor. Dr. Wenis diz que as estatísticas sobre nascimento de siameses não são precisas. Sabe-se que os siameses são sempre idênticos e que há divisão incompleta de um dos embriões. A união dos bebês pode acontecer em qualquer parte do corpo. Davi e Saulo estão unidos pelo abdômen. Como o fígado se regenera, as chances de recuperação são muito boas. Estamos de volta à casa da família. Karine não sabe, mas aquela surpresa que comentamos no início da reportagem está a caminho. Uma ajuda que pode tornar a rotina da mãe menos pesada. É uma escada enorme aqui que ela tem que descer para chegar na casa dela. E ela está levando 2 no colo. Tem que descer com cuidado aqui. Muito cuidado. É aqui. É aqui? É aqui. Vamos entrar, então. Quase tudo que a família tem veio de doações. A televisão, o berço. Bom, os alimentos, né? Arroz, feijão, macarrão, todo tipo de alimento as pessoas estão doando. Nesse armário aqui em cima, olha a quantidade de fraldas. Ali do lado de fora tem galões de água mineral. Tudo que vocês estão vendo foi doado aqui. Falta espaço para guardar tantos presentes. Tem alimento estocado até aqui no banheiro. O banheiro, dá uma olhada. É nessas condições que eles vivem aqui. Bem apertadinho, bem pequenininho. E não é fácil. É tanto aperto que o banho começa na cozinha e termina do lado de fora da casa. Se estiver chovendo, como é que faz? Aí é o jeito eu dar banho dentro de casa, aqui bem na porta. Opa! Tá fazendo xixi. Hora do xixi. Mas não tem problema, já vai tomar banho, vai ficar cheiroso. Aí, ó. A água quente é misturada à fria. Essa banheirinha, normalmente, é para um bebê.
não para dois de uma só vez. E a gente vai ver como é que ela resolve isso agora, na hora do banho. A família se mobiliza. Karine é cuidadosa e, ao mesmo tempo, tem que ser ligeira. Banho bom é banho rápido. Veja que ela apoia o corpo na parede para segurar bem os filhos e o pai chega com a toalha. Karine aprendeu rápido a lidar com as necessidades dos filhos. O mais difícil é colocar as blusinhas e trocar os bebês de lado. Depois de quase 20 minutos, eles estão prontos. Ah, agora sim, hein? Agora sim. Ou eu já esse tempo que eu já estou aqui, já parece que eu já estou identificando. Você está penteando o cabelo do Saulo e aqui está o Davi. O Davi. É cheirosinho. Que cheirinho gostoso. Que cheirinho gostoso de nenê. Posso pegar um pouquinho? Deixa eu matar essa vontade com cuidado. Assim, você tem que pegar. Ai, meu braço. Abraçar. Opa, cuidado, cuidado, tio. Cuidado. Olha quando eles estão tranquilos. Que delícia. Que delícia. Que delícia. Que cheirinho bom. Que cheirinho bom. Ele está olhando para mim com curiosidade, os dois estão olhando. Quem é esse cara falando aqui na minha orelha com esse vozeirão? Mas eu vou devolver vocês para a mamãe, porque eu tenho medo de machucar. Finalmente chega a hora do presente surpresa. Quando a câmera estava desligada, a mãe dos gêmeos siameses, ela me disse que precisava de uma máquina de lavar roupa para ela ganhar tempo para se dedicar mais as crianças. E olha só, tá chegando. Ela não sabe ainda. Vai ser uma surpresa. É? Jesus amado. No corredor estreito, os homens passam com a máquina de lavar roupas. Obrigado. Vem cá, vem cá. Ai, podem vir. A emoção da Karine. Era isso que você queria? Era isso? Milton, pai do gêmeo. Não precisa chorar, filha. Não precisa chorar, tá? Tem que ficar feliz, alegre, sorrir. Um doador anônimo mandou pra você. Obrigada. Karine sabe como a máquina vai ajudar no dia a dia. É tanta felicidade que sobra até para o entregador da loja. Obrigado, senhor. Obrigado, Reginaldo. Agradeça lá. Eu posso lhe dar um abraço? No entregador. Um abraço no entregador. Isso. Dá um abraço no entregador. Pronto. Deus que abençoe todo mundo. Amém. Que obrigado. Bem, agora com as doações em dinheiro que estão chegando, eu acho que daqui a pouco vocês já vão poder não comprar, mas pelo menos alugar uma casinha melhor, já, né? Já tem. Já tá procurando? Já tem. Já achou uma casa? Já achou. Quantos cômodos tem? Dois cômodos, a casa é enorme. Ah, enorme, com dois cômodos é enorme? Olha só, dois cômodos, ela disse que é enorme. Grande a casa, o espaço para as crianças brincar. A mãe de Davi e Saulo nem imagina, mas vem aí outro presente. Uma outra coisa que você me falou ontem, quando a câmera estava desligada, que você gostaria de fazer um passeio e ir ao... Onde tem os bichos. Onde tem os bichos. Zoológico? É. Você nunca foi no zoológico? Não. Nunca na sua vida? Vai ser o primeiro passeio da família desde o nascimento dos gêmeos. Todos para o zoológico. A chuva não estava nos planos, mas ninguém liga para isso. Os meninos vieram tranquilos? É, em paz? Que bom, que bom. Esse aí é o pé. Bom dia, gente. Ela veio conhecer o zoológico, ela nunca viu. E o pessoal que trabalha aqui está aproveitando para conhecer. Chegue pertinho mais, essas crianças. Eu vi que vocês estão curiosas. Fala para ela os nomes. O Davi é aquele... Esse aqui é o Davi e esse aqui é o Saulo. É. Que achou dos meninos? Ah, lindo. Demais, né? Lindo. A moça pediu para segurar os menininhos um pouquinho. E é bom que... Porque assim alivia um pouco o braço da mãe, né?
Você tem jeito, hein? A chuva para e Karine agora pode ver as araras, o leão, os macacos, o tigre. Ela está encantada. Os bebês relaxam. Quem cansa é Karine, que pede ajuda. E eu aproveito a chance. Opa! Tô acordando, tio. Tô acordando. Um dia que a família nunca vai esquecer. Deus! Gostou, mãe? Gostei. Pai, gostou, pai? Gostei. Gostou. E as crianças também ficaram encantadas com os animais. É hora de ir embora. Agora nós vamos encerrando aqui. Vou deixar você aí com o pessoal do parque, tá? Pra vocês verem mais alguns bichos. Com o seu Fernando, que é o taxista que virou babá também, né, seu Fernando? E nós vamos embora desejando a vocês saúde, felicidade e vida longa para o Davi e para o Saulo. Davi e Saulo têm pela frente um grande desafio. Contam com o amor da família e a torcida de todo o Brasil. Enquanto esperam, os gêmeos se conhecem um pouco mais a cada dia. É o início de uma grande amizade.